Tem que pedir permissão para entrar aqui na mata. Porque a mata tem dono, se você entrar sem permissão, você se perde. Diga assim, Deus. Deus. Dê permissão. Entrar nas montanhas. Falar com o pajé. E não me perder. Trabalhar. Para agradecer a você. Vocês me disseram que eu vou trabalhar. Aqui é o homem da mata que está protegendo vocês. Para que ninguém derrube você, criar com saúde. Vou investigar as outras. Presta atenção para ninguém botar você abaixo. Eu quero fazer de vocês um arvoredo bem bonito. Bom dia, árvore. Como é que tá você? Você passou bem? Ninguém chegou aqui não para devorar você? Tivesse protegido por alguém. Este alguém, primeiramente, é Deus e o pajé que me protege, e meus caboclos na mata. Eu corro, eu ando, eu brinco, eu durmo na mata, ninguém me atinge, ninguém me acerta, porque eu tenho cobertura, dado por Deus e o pajé. Em pé da mata sou eu, em pé da mata. Em pé da mata sou eu, aí vai pra mata e corta em pé e tira o mé e trai pra eu. Aí vai pra mata e corta em pé e tira o mé e trai pra eu. Cadê o índio da mata que eu já mando ele chamar pra me dar proteção com os poderes celestiais? Pra mim dar proteção com os poderes celestiais. Oh, eu sou índio, que mandaram me chamar. Cadê a tua equipe que na mata eu vou guiar? Cadê a tua equipe que na... Quer cortar a corda, eu vou cortar mais não. E prestou, e não prestou, aguento não. Beijou. É da dele que quer me pegar? É quatro da madrugada, menino. Olha, vamos embora. Chegou a hora de cortar por conta de quatro cantos, menino. Vamos embora? Levanta a mão de essa vergonha. Vamos embora. Balba, como é o trabalho no canavial? O trabalho no canavial, patrão, é muito pesado. É muito sofrido. O trabalhador sai de casa de 4 horas da madrugada, leva um lanche muito pequenininho pra comer, quando dá meio-dia tá morrendo de fome. E na lavoura branca não, na lavoura branca o pobre tem o inhame, tem a batata, tem a macaxeira, como até feijão cru, sem cozinhar, mas tá se alimentando. E na cana ele não pode se alimentar, patrão. É muito difícil o serviço da cana. 18 anos de idade eu trabalho, meu pai era muito filho, não podia criar os filhos, a gente tinha que ajudar, sair de casa de madrugada pra trabalhar. Tá bom, a cana tá canal, eu pegava aqui mesmo, tocava de roupa aqui mesmo. Tocava minha roupa aqui mesmo. Oi, oi, vou adiar, tão me chamando, eu vou lá. Tá bom, agora eu vou trabalhar. Menino, ó, esse pano é pra chegar no meu rosto. E essa camisa é pra não me encotar. Agora não sei que eu vou trabalhar. Eita, valeu, meu São Sebastião! Eu sou um trabalhador que você via falar. Eu não vou me empabular. Sou um cortador de cana, eu não perco a esperança que um dia eu vou deixar. Eita! Eu mudei a posição, veja as coisas como é. Brincar menino e mulher, não é de mentira não. Tem que estar, tem que cantar, tem que se dividir para não ficar triste. Porque o cabatista é muito rico, para esquecer o passado, o sofrimento. É, a vida é assim mesmo, pastor de serviço. Eu canto, eu brinco, eu canto forró, eu canto ciranda, canto carro marinho. E digo jacaré quando põe,
é um bicho muito enganjento. Ele põe, mas não choca. 300 ovos por dia. Eu peguei uma gíria pelos quatro de detrás. Foi com quem mané tu vai. Deu que está em Saluzia. Ela cagou aqui de dia. Quase morre de cagar. Santo Rei do Oriente, nós vamos festejar. Oi, viva Santo Rei. Viva Santo Rei do Oriente. Viva, viva Santo Rei. Viva Santo Rei do Oriente. Já sofri muito na cidade grande. E hoje eu me sinto bem na cidade pequena do exterior. Meu desejo era ser um artista na cidade grande. É ser um artista na cidade grande. Eu não quero ser um trabalhador, eu não quero ser um produtor, eu quero ser um artista. Estou desempregado, o que é que eu vou fazer? Caço para um lado, caço para outro, não vejo um patrão para me empregar. Vou de casa. Mas ninguém me atende. Mas quem era não? O maior filho de Deus era de arrumar um emprego para dar comer meu filho. Bom dia, patrão. Bom dia. Patrão, eu estou desempregado na cidade grande. Eu queria, estou desesperado. Eu queria que o senhor me arrumasse um emprego. Porque meu filho está passando necessidade, patrão. Eu estou desesperado, estou aliás de morrer, patrão, porque não tenho emprego. O que é que você faz? Eu faço muita coisa, patrão. Eu arrumo, eu trabalho em jardim, eu trabalho em loja, eu trabalho em todo serviço. Segunda-feira de manhã, passa lá na empresa, eu vou lhe dar um emprego. Tá certo, meu patrão, tá certo, tá certo. Obrigado, muito obrigado. Tô empregado na cidade grande. Ganhei um cartão de emprego. O pessoal do Recife Industrial me empregou. E tô comemorando junto com o meu freguês. Sou artista famoso, vou lhe dizer outra vez. Estou feliz da vida, tudo que acreditar. Meus amigos, camaradas, vocês queiram apreciar. Aqui é uma história da senzala dos negros, tempo de escravo, sobre cavalo marinho. Que os negros viviam trabalhando no pesado e quando era no final do mês, o rei dava um descanso a ele de um dia. Ele não tinha o que fazer, inventaram dar cavalo marinho. Como está aqui a fogueira, os negros tudo sambando, as negras também sambavam, porque não tinha de que se dividir, entravam as escravas também entravam. É por isso que hoje cavalo marinho é uma tradição que todo mundo gosta, homem, menino, mulher. Chegou a cidade grande, não tem mais escravo. Hoje quem brinca é o brasileiro. Cavalo marinho é o quê? É uma tradição abençoada por Deus. Porque Deus não gostou das outras brincadeiras que encontrou. Não gostou de maracatu, não gostou de pombo, não gostou de ciranda. Foi a que mais ele gostou, foi porque ainda ele se escondeu, se livrando do judeu que vinha perseguindo ele. Por isso que ele, a brincadeira que ele adorou e que mais gosta. Aí ele diz, já que eu me livrei dos inimigos que me perseguindo, essa brincadeira ficará abençoada por mim. É por isso que cavalo marinho é abençoado por Deus. E não as outras brincadeiras, porque Deus não participou dela. Que é isso, amigo? É uma festa. Uma festa? É. O samba? O samba. Cruzeiro maiado. A festa, o cruzeiro maiado. Esse pareia. Pareia. Desencanga aí, pareia. No meio da rua aqui, pareia. Desencanga, pareia. Desencanga. Desencanga essa poiqueira. Ih, pai, tem vergonha, velho. Cobre isso. E a pai que vai safar? Pode! Tem vergonha, velho! Camaré! Isso é um trabalho de artista. Artista brasileiro que vai ser no roteiro, filme, brasileiro e americano. Vai ser lançado em filme para todos vocês assistirem. Muito obrigado.
propósito. Tu tá trabalhando pra Cangaceiro Jones? Tô. Tô contratado sim, Iracema. Pra fazer o quê? Todo tipo de serviço. Proteção. Proteção? De quem? De todo mundo. De você, minha linda. E o nosso passeio no açude. Pega esse tiro aqui, vai. Vai lá dentro, no cofre lá de dentro. Tá cheio de bandido. A casa tá cheia de bandido, viu? Mariana, quero tirar uma dancinha com você. Não tiro dança, nem conversa com você. Me deixa passar. Quem é você pra me rejeitar? Eu vi você com aquele boy lá na cidade, traidora, volúvia. Vai dançar comigo agora. Saiam! Não fale assim com os meus amigos. São todos bem-vindos aqui. Saia você e seu bando de capachos. O que é isso aqui, rapaz? O que é isso aqui? Respeita a minha casa! Respeita a minha filha! Eu respondo pelo meu filho. Deixa ele se divertir. Ele sabe o que faz. Quem é você? Cangaceiro Jones, pra estar dizendo o que eu tenho que fazer? Maldito! Maldito! Luiz, eu vou ficar aqui. Sai daí agora! Respeite, cangaceiro Jones! Cala a boca, seu pinhão! Miserável, me cortou-me! E quem é que tá gritando meu nome assim aí, hein? A cebola! Por a boca de alguém que nem teu nome presta. Cria perdida é o canavinha do mundo bizarro! Eu vou fazer tua barba com esse facão! Agora toma na mão. Em nome de Deus, pare com isso! Saiam daqui! Deixe a minha propriedade em paz! Vá embora com seus capangas! Não é aqui que vai correr o teu sangue. Ouça o que ele está dizendo, eu obedeço. Cuidado com o que fala pra mim, pinhão! Cangaceiro Jones, quero lhe dar um aviso. Por causa de uma mulher, entre numa guerra e bico com o batalhão, mesmo que viu o exército, entre ele também. Sou Jack Justiceiro. Sou defensor dos canavial de Pernambuco. Trabalha pra quem? Quem? Hein? Hein? Jack Vingador não trabalha pra ninguém. Respeite a propriedade da paz. Que paz que nada! Você não sabe o que fez e vai se arrepender. Escute, seu marinho, vai embora aqui. Respeita a propriedade da lei, atrevido. Vamos recolher. Maldito! Essa música é da minha autoria, feita pela minha cabeça. Jamais vocês dançaram essa música tocada por alguém em canto nenhum. Um dia, eu cheguei no forró.
e encontrei um cara tão bravo. Estava mesmo com o pão. Mas o negro era tão bravo. Trabalho segunda, trabalho terça, trabalho quarta, trabalho quinta, trabalho sexta, no sábado tô enfadado. Vou na casa do patrão, vou receber o tuchão, não tem dinheiro trocado. Bota o zangado, bota a mão, pega a minha mulher, vou pro rimo, vou atolar as coisas, caboço, vou atolar de caboço. Vamos embora, menino. Vai chovendo muito. E eu cheguei em casa, com um pouco de frio. E a mulher demorou a abrir a porta. Mas não é que eu vi uma música? Aí eu disse, presta atenção à letra, que é da minha turia. Aí eu disse, quem tá na chuva é pra se molhar, eu venho na porta que eu quero entrar. Sua pode conversar. Eu vou sair, eu já vou trabalhar. A casa é sua, pode conversar. Mas quem tá na chuva é pra se molhar. Se eu bem é uma porta que eu quero entrar. Quem tá na chuva é pra se molhar. Tomando uma flecha debaixo de uma sombra e de repente eu vi uma reta no chão. Eu disse, eu vou fazer um balão. Olhei pra cima e disse, menino, onde tá o balão selinho? Aí eu disse, ai meu balão. Tá vendo aí?